está. A descida. Que evidenciasse a técnica do Filipe Cardoso. O cliente do gol. Opa! Filipe, cuidado com a nossa moto, por favor. É muito complicado fazer imagens de moto nesta fase, porque os corredores conseguem atingir velocidades enormes em curva. É um trabalho arriscado e que não é feito por qualquer um. Já passa.